Bem-vindos a esta meditação para ouvir enquanto dorme, com afirmações para prosperidade e merecimento. Eu sou Leila Grilo e estarei te guiando neste momento. Já se inscreve no canal para estar recebendo todas as novidades aqui. Agora, respira fundo. Encontre uma posição confortável e siga prestando atenção nas afirmações que eu estarei dizendo. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom.
O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar.
A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância.
Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom.
O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar.
A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância.
Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom.
O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar.
A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância.
Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom.
O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar.
A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância. Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida. Eu mereço prosperar. A abundância circula infinitamente na minha vida. Eu me abro para receber. Eu confio nos meus talentos e habilidades. Eu posso crescer com leveza e abundância.
Eu continuo bom, mesmo se eu tiver recursos e abundância na minha vida. A prosperidade é um veículo. A prosperidade é o meu dom. O dinheiro flui na minha vida por fontes infinitas. O fluxo da prosperidade está em minha vida.